Pessoal, hoje estou aqui para vos mostrar dois ou três truques de magia. Só que para isso eu preciso de quê? Preciso de voluntários. E aqui, nem vê-los, nem uma pessoa. Por isso vamos à procura. Bora lá. Olha, nem de propósito. Dois gajos ali a passar. Estão tão lixados já. Ei, hey, Slides! Posso fazer um truque a vocês? Posso? O mágico! Tu não és o Olafaria dos Farias! Só, só. Ele é grande mágico, meu! Isto é televisão, mano! Olha, pai, mãe, mãe, olha! Faz-me um truque, por favor! Faz-me um truque, faz-me um truque! Era isso que eu queria fazer. Digam-me uma cena. Algum de vocês tem um animal de estimação? Olha, ele tinha nascido, mas morreu na semana passada, o rato. Quem? Tex, o rato branco? Como é que ele sabe, meu? O rato? O quê? Mas como é que é possível? Eu só te contei a ti, meu! Só eu que sabia, man! Mas que gajo já tinha vergonha de trazer o rato para a rua, man! Ah, é? Então porquê que ele traz o rato no bolso das calças? O rato no bolso das calças? Estás urso, mano. Acho que ele traz o rato no bolso. O gajo morreu, mano, há uma semana. Ah, Paulo, ele morreu uma semana. Estás-me a irritar um bocado. Porquê? Então, mas ele não traz aquilo em nada. Em mim. Como é que não acredito em ti, mano? Então vem no bolso do teu casaco. No bolso do meu casaco? No bolso do casaco. No bolso do meu casaco? Vais ver. Olha. Aqui não está nada, mano. É o Tex! É o Tex! É o Tex, mano! Ele vai passar a comer arroz. O que é o Tex, meu? O que é que ele fez? Mas apareceu um vilão mágico, mano. Não é. Não é o Tex. Tem que ser a branco, meu. Este, olha, preto e cinzento. Aldrabão! Mas esse também é branco. Mentiroso! Não é nada branco. Mas o aldrabão, mas é que eu sou mentiroso. É, olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Ele era branco, meu. Ele era branco. Este aqui não é o Tex. E esse também é branco. É branco o quê? Olha lá, olha outra vez. O quê, meu? O que é o Tex, meu? O Tex, meu. O quê, meu? O quê, meu? Ele pintou o rato, meu, de branco, meu! Como é que tu vais passar a cotidaste, meu? Vai continuar a comer arroz o gajo, meu, ele consegue, não? Vamos gastar quando chegar a casa, vai sim. Calma. Vai ver. Agora vem a pior parte. Pior parte? Pior parte? Pior parte? Pior parte? Algum de vocês tem problemas de audição? Não. Não. Tem a certeza? Sim. Hã? Tens a certeza que não tens problemas de audição? O quê? Não te estou a ouvir, fala mais alto. Tens a certeza que ouves bem? Passa, meu, tu sempre ouviste bem, meu! Olafaria, o que é que tu fizeste com ele, meu? O que é que tu fizeste com ele, meu? Você sempre ouviu bem, meu! Eu estou a ouvir bem, meu! Não tenho problema nenhum com o stress! Não tenho problema nenhum! Deixa aqui nos ouvidos, meu! Nos ouvidos? Os ouvidos não tenho. Oh, aprendes auditivos! Aprendes auditivos! Como é que é isto? Como é que é possível, meu? Não esqueces! Eu vou aparecer aprendes auditivos, não! Eu não estou a ouvir nada, man! Porquê, meu? Olafaria, por favor! Por favor, por favor, por favor, por favor! Muito normal, ó! Ele assim não me erra já namorada, meu! Calma! Ele está a ouvir bem, ele nem sequer está surdo! Não está no osso nada! Ouço! Eu não consigo! Este gajo é urso, meu. Achas que sim, meu? Então, olha, em casa um gajo costuma andar descalço, mas aqui, meu, tínhamos de andar descalço. Este gajo, meu, é sério. Fomos passear ali ao shopping, achas que íamos descalços? Descalço. Não. O que é que me estás a mentir? Oh, deixa eu não te estou a mentir, então, meu. Vocês estão descalços. Quem é que está descalço? Estamos descalços. Eu estou descalço, meu. Eu estou descalço, meu. Este gajo está descalço, meu. Este gajo é mágico, meu. Thank you.